Boa tarde, pessoal. Eu estou aqui com Bruno Donit, né, que é da empresa Amia, né? Isso, tudo bem, Bruno? Tudo bem. Obrigado pela visita. Prazer é meu. Eu gostaria que você falasse um pouquinho da sua empresa, Bruno. A Amia já está no Brasil há 8 anos. E quem é o importador da Amia é a Celebrim, da onde eu faço parte. A gente distribui muito os produtos nossos, são focados para micropigmentação, que é um nicho de mercado dentro da estética. E os produtos de vocês são fabricados na Alemanha, né? São todos os produtos são fabricados na Alemanha, em Berlim, com registro na Anvisa. Nos nossos dermógrafos, a gente tem os dermógrafos, que são os aparelhos para usar para micropigmentação. A gente faz assistência técnica aqui, dá garantia de 2 anos. E agora a gente acabou de lançar os pigmentos. É a primeira fabricante internacional, né, com fábrica fora, com registro na Anvisa aqui. Certo. E o principal mercado de vocês, e os clientes, o público-alvo, o carro-chefe, quais seriam? É o micropigmentador. É aquela profissional ou aquele profissional que cuida faz as sobrancelhas, olhos, areola, né, a reconstrução de areola, que aí é na área paramédica, lábios, né, tem também a camuflagem de cicatrizes. E como é que está sendo a feira aqui para vocês? Está indo muito bom. O público do sul nosso, a gente é, por ser uma empresa alemã, e aqui tem muitos descendentes de alemães, a receptividade aqui é muito boa, né? A gente já está aqui há bastante tempo. E a interferência da pele também nesse caso, eu acho que é desenvolvido, como é desenvolvido na Alemanha, talvez até para as pessoas de pele mais clara, né? Sim, a gente tem isso com relação aos pigmentos de pele mais clara, mas a Amia, ela é uma empresa hoje mais que global, por mais que ela é fabricante dos alemães, tem muita visão de exportação. A Mia já está em 64 países. Então, por exemplo, África do Sul. Tem know-how, então, em vários. A gente tem pigmentos para pele negra. Uhum. Então, antes de trazer os pigmentos para o Brasil, a gente ficou 5 anos em pesquisas, que a gente já tinha trazido os dermógrafos. E depois, com os profissionais que tinham aqui, a gente pegava feedback. Ah, melhora aqui, tem que pôr mais uma cor, um outro tipo de cor, melhora lá. E a gente trouxe um pigmento que se adequa exatamente à miscigenação do brasileiro. Porque o brasileiro não tem só peles brancas. Claro. Né? Você tem na região do Paraná ali muito descendente japonês. Sim, sim. Né? Que é uma pele asiática amarela, mais difícil. Lá pro norte e nordeste, Rio de Janeiro, a gente vende bastante. Belo Horizonte, que é uma pele mais morena, né? E a próxima participação de vocês, onde vai ser? Vai ser no PMU, que é um congresso em São Paulo, que vai acontecer finalzinho de julho, comecinho de agosto. Então, ok, Bruno. Muito obrigado aí pelas tuas informações, né? Obrigado, e bons negócios aqui na feira. Obrigado pela oportunidade. Valeu. Até mais. Tchau, tchau. Aqui estão os pigmentos, né? E os pigmentos também. Eu estou aqui na HTM e eu estou na frente de um ozonizador, né? Eu já mostrei no outro vídeo o princípio da ozonização, né? Que seria para a desinfecção de alimentos. Nesse caso aqui é outra aplicação, seria para a área odontológica, né? E também para a asepsia de peles, né?
Eu vou conversar agora com a Suelen Oliveira, né, que é a técnica, né? Tudo bem, Suelen? Oi, tudo bom? Gostaria que tu falasse um pouquinho a respeito desse equipamento de vocês, o ozonizador, né? Quais as aplicações dele? Tá, vamos aqui um pouquinho. Claro. Então, é um gerador de ozônio, tá? A indicação dele é para uso odontológico, estético, limpeza e assepsia de pele. Então, o equipamento ele já vem com alguns acessórios, por exemplo, a seringa. A gente tem uma mala, né, personalizada para o equipamento. Comporta todos os acessórios do equipamento, né? O cilindro, já com regulador. Ele vem com filtro para utilização também, tá? O fluxo dele é automático, a gente não precisa estar utilizando o fluxômetro. Em parada automática na seringa também. Esse seria um lançamento agora da empresa? Isso, a gente lançou essa semana. Ele foi registrado na Anvisa, tu falaste, né? Que é muito importante, né? Sim, registrado na Anvisa. E o mercado dele é o setor, a clínicas odontologia? Odontologia. E quanto à relação de assepsia da pele, tu tinha me explicado ali também. Dá para fazer a partir da água ozonizada, tá? Tem um protocolo, um equipamento para isso. E daí o campo de aplicação seria em qual setor, no caso? Aí são os profissionais da estética autorizados a realizar a técnica, né, de acordo com o seu conselho. Para limpeza e recepção de pele e os odontólogos. Tá, ok. E como é que está sendo a feira aqui para vocês? Muito legal, a gente tem recebido bastante feedback positivo aqui. É. Então tá, bons negócios aqui para vocês na feira, né? E o próximo evento que vocês vão participar, onde vai ser? Na CIOSP, semana que vem lá em São Paulo. Ok, boa sorte. Obrigada. Pessoal, boa tarde. Eu estou aqui com o Paulo Bernardino, né? Da empresa BCMed, é isso? Isso, BCMed. BCMed, tudo bem, Paulo? Como é que está sendo a feira aí para vocês? Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Rodolfo. Feira está sendo incrível. Estética em Sul, lugar muito bom, lugar bacana e com muitos lançamentos aí para vocês, né? Para o pessoal da área da estética aí, né? Quem trabalha com estética, fisioterapia, biomedicina, bastante congresso, bastante workshop acontecendo também. Está sendo muito bacana, Rodolfo. E me diz uma coisa, quais são os lançamentos de vocês aqui na feira, né? O lançamento, né? Então, Rodolfo, nós da BCMed somos uma empresa que faz a comercialização de equipamentos de estética, né? Nós somos o shopping de todas as marcas. Hoje nós estamos com o Raccoon, que é um lançamento que é um laser, né? Uhum. Da Medical Sun, que é esse laser aqui incrível. Laser top no mercado, um laser de diodo. Vou tirar aqui para vocês verem. Olha só, esse é o aplicador do laser. Ele trabalha aí. É pra parte de depilação, né? Exatamente, tanto depilação masculina, feminina, depilação no corpo inteiro. Então, assim, pessoal aí que busca tirar aqueles pelinhos indesejados, né? Barba, daqui a pouco a gente vai fazer uma aplicação aí, barba para o público masculino que procura também. Então, assim, laser top, completo. Temos várias marcas, como eu disse, nós somos o shopping de todas as marcas. Temos o laser também aqui, ó, o Vega, que é o laser da IbraMed, que é um top no mercado também. Uhum, eu filmei até o stand da IbraMed ali. Né, laser top. E temos também mais lançamento. Esse daqui, ó, é um lançamento muito show também, que é o Artis. É um equipamento de criolipólise de placas, ajudando na parte de emagrecimento. Entendi. Show de bola. E também temos aqui, ó, pra quem gosta de sentir aquele picolé, né, Rodolfo? Tem muitas clientes nossas no mercado aí que gostam de ver aquele congelado, aquele picolé. Temos a criolipólise também de sucção. E olha que bacana isso daqui. Ela realmente forma o gelo. Olha só. Entendi. É, criolipólise seria destruição pelo frio, né? Exatamente, ela faz destruição pelo frio aí e ajuda no emagrecimento mais completo aí dos pacientes. Muito obrigado, então. E qual é a próxima feira que vocês vão participar e qual local? A próxima feira vai ser Estética em São Paulo. São Paulo. As datas já vão ser liberadas aí após essa feira aqui. E quem quiser mais informações sobre a tua empresa, como é que faz para te achar? Mais informações vocês podem nos encontrar no Instagram, @oficial.com.br BCMed. BCMed. Muito isso. Obrigado, então. Boa sorte e bons negócios. Obrigado, Rodolfo. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau.
Então hoje o estacionamento aqui da feira está lotado, o público está bem grande mesmo. Olha o estacionamento cheio, completamente cheio. Uma vista bonita aqui da parte sul da Bahia, sul de Florianópolis. Boa tarde, pessoal. Eu estou agora com a Thaís Marinho aqui da empresa Basal, né? Eu passei aqui pelo stand e achei muito interessante o aparelho que ela vai mostrar, né? Seria da fotobioestimulação através de ondas luminosas, né? No caso, por radiação, né? Tudo bem, Thaís? Oi, gente. Boa tarde. Como o Randolfo falou, meu nome é Thaís, a gente é aqui da Basal, uma empresa focada em inovações tecnológicas para levar para vocês o melhor de mais novo no mercado da estética. Temos aqui o aparelho que o Randolfo gostou bastante, que é o nosso iPhoton Mask. Ele é um aparelho de LED para fotobioestimular o seu organismo a produzir mais células de colágeno e elastina, melhorar o aspecto da pele, vai diminuir aquelas linhas de expressão, potencializar os cosméticos, isso tudo com a luz vermelha. A luz azul, ela é bactericida, bom para acne, bom para oxigenação da pele, dependendo, então ela melhora as olheiras. Dependendo do comprimento de onda, tem uma aplicação diferente, isso, né? Cada cor tem um comprimento de onda específico que vai estimular as células do seu organismo de certa forma. Então a vermelha é rejuvenescedora, a azul é bactericida, fungicida, e a rosa, que você está vendo aqui, é na verdade as duas cores ao mesmo tempo. Veja só um pouquinho para o pessoal. Olha, é uma máscara, eu passei e não tinha percebido. Depois, quando eu vi pelo outro lado, é que eu percebi que tinha aplicação de luz, né? Bem interessante. E normalmente, quem é o teu consumidor, no caso, são as clínicas? Os nossos aparelhos, eles são registrados tanto na Anvisa quanto no Inmetro, e o nosso registro é tanto para uso clínico profissional quanto para uso doméstico. Para uso doméstico então, também? Então todo mundo consegue usar, eles são aparelhos muito fáceis. O iPhoton Mask mesmo tem apenas dois botões, uhum. É o Power, que você vai escolher qual cor você vai utilizar, e o Mode, que você vai escolher entre a luz contínua e a luz pulsada. E qual é o tempo de aplicação, mais ou menos? 15 minutos. 15 minutos? Sessão. Uhum. E não chega a esquentar a não, pele? A não, a terapia com LEDs é uma terapia fria, os LEDs não podem esquentar, inclusive. Entendi. O calor nesse tipo de tratamento não é adequado. E o tratamento, a periodicidade dele, quanto tempo tem que fazer a aplicação? Você pode usar diariamente, uma vez por semana, que você já vai ter resultado. Tá, ok. E a respeito da feira aqui em si, como é que está sendo a feira para vocês? Ah, foi muito legal. Primeira vez que a gente está aqui na Feira do Sul, né? A gente tinha participado da feira em São Paulo, no Rio de Janeiro. E foi muito legal trazer o stand para cá, porque muitas pessoas estão conhecendo a Basal, apesar da gente já estar há alguns anos no mercado. Muita gente ainda não conhecia, agora a gente está conseguindo mostrar os nossos equipamentos para o pessoal aqui da região. Tá, ok. Um sucesso aí para vocês, né, nas próximas feiras, né? Não sei quando é que é a próxima feira que vocês vão participar agora. A próxima feira é Estética, no final do mês de julho, lá em São Paulo. São Paulo. Do dia 27 ao dia 1º de agosto. E se o pessoal tiver interesse em mais informações sobre seu produto, é só entrar no nosso site, basal2l.com.br. Tá, ok. Muito obrigado, então. Por nada, Randolfo. Até muito mais. Bom. Prazer. Tchau, tchau, gente. Pessoal, boa tarde. Agora estou aqui com a Neiva Schultz, da empresa MedStart. Tudo bem, Neiva? Tudo bem, Randolfo. Tudo tranquilo? Como é que está sendo a feira aí para vocês? Ah, a feira está muito boa, o pessoal está gostando bastante, tem bastante público também. A gente está assim com muitas negociações também, andamento, apresentando bastante a marca, por ser uma marca nova no mercado também, o pessoal tem gostado bastante dos nossos equipamentos. Me fala, vocês estão com algum lançamento aqui na feira?
Nós estamos aqui na feira com o lançamento do Ozonix Standard, que é um equipamento de ozônio para estética. Ele vem com alguns diferenciais aí de fluxo livre, podendo utilizar ele também no modo bag, no modo seringa e para água ozonizada. E a questão de parametrização dele também, que é um diferencial que só a nossa marca tem. A MedStart, no caso. Isso, né? A MedStart, que é uma marca do grupo da Medical Sun. E vocês estão localizados em Lajeado, Estrela, né? A cidade da fábrica é em Estrela, mas você pode encontrar os equipamentos em todos os distribuidores da Medical Sun também no Brasil inteiro. Então me mostra esses dois equipamentos que tu tinha comentado, né? E o ozonizador, né? E eu também tenho curiosidade aqui nesse gerador de vapor, né? Tu falaste que é um item que vocês utilizam, inclusive, tanto em clínicas quanto até barbearias, né? Poderia ser utilizado. Isso, nós temos o Thermiface aqui, que é o nosso equipamento de vapor de ozônio, nosso vaporizador, então podendo ser utilizado tanto em salões de beleza, como barbearias, como também nas clínicas de estética, e promovendo a higienização, emoliência, também hidratação da pele e do couro cabeludo. Outro equipamento que nós temos é o equipamento de ozônio, então, que ele pode ser utilizado mais por esteticistas, pelo público de odonto também, pelos odontologistas utilizam bastante. Também. Uhum. Isso. Interessante. E onde está o ozonizador? Aqui. Esse aqui. O Ozonix, então, ele é bastante portátil, tá? É um equipamento bem pequenininho, fácil de estar transportando também, se for necessário. E ele trabalha... É bivolt, no caso, né? Isso, todos os nossos equipamentos são bivolt. E a principal finalidade do Ozonix é? A principal finalidade do Ozonix é tratar aí, pode ser usado tratamento de estrias, harmonização facial também, para higienização de asepsia, limpeza de pele, pode estar utilizando também, então a finalidade dele é bem ampla. E ele utiliza água, né? Daí a água que vocês colocam no equipamento é deionizado? O Thermiface, que é o gerador de vapor, não. A água dele é água normal, pode pegar água da torneira e colocar dentro. Depois só fazer a limpeza certinho para tirar aí os sais minerais também. Sim. No Ozonix ele vai utilizar gás de gás oxigênio. Então precisa estar usando oxigênio. Um cilindro, entendi. Então ter uma preparação para estar fazendo a aplicação dele. Então daí teria que ser mais em clínicas mesmo? Isso aí é mais voltado para clínicas ou para o pessoal da odonto. Entendi. Vamos ligar o aparelho aqui, eu já filmei, eu agora depois eu vou editar e eu vou colocar ele funcionando aqui, o aparelhinho, né? Aqui. Esperar um pouquinho, só que ele já... É. Enquanto isso, eu gostaria que tu desse assim, onde o pessoal pode achar o link da tua empresa, né? Em qual rede social que ele está? Isso. Nós estamos em todas as redes sociais, no Instagram como MedicalSanBR, no @MedicalSanBR ou @MedStartOficial. O nosso site é medicalsan.com.br, podem estar achando também todos os nossos distribuidores aí para estar adquirindo seus equipamentos. E vocês atendem em todo o Brasil? Isso, nós temos distribuidores em todo o Brasil, nos principais estados. Já começou a gerar o vapor aqui, o vapor é tranquilo, né? Até dá para colocar a mão ali, eu já coloquei, né? Sim, é bem tranquilo, ele não é quente. É. E a temperatura é bem agradável, né? E esse é para fazer a limpeza? Isso, para emoliência, né? Emoliência. Isso, hidratação, também limpeza de pele. Ok, muito obrigado. E onde é que vai ser a próxima feira de vocês? Nós estaremos a partir do dia 29 de julho até o dia 1º de agosto no Congresso Estética em São Paulo. Então tá, bons negócios para vocês então. Muito obrigado. Obrigado, Neiva. Até a próxima. Até. Oi, pessoal, eu estou agora com a Cassi Lemes, né? É da empresa BBTech de Curitiba, né? Tudo bem, Cassi? Eu passei aqui pelo estande da Cássia, eu gostei desse aparelho que ela mostrou aqui, que é um jato de plasma, né? Isso. Fala. Esse é o Plasmed, né, da marca Ibramed. Esse equipamento, ele vai emitir um jato de plasma. Então, você pode trabalhar com rejuvenescimento, com flacidez, com rugas, linhas de expressão. E você também consegue fazer remoção de verrugas, acropórdios. Que eu te inventar, aplicação para eliminação de verrugas. Isso também pode... dá para fazer. Uhum. Com o jato de plasma é possível você ir fazendo aquela cauterização, né, na verruga e você consegue estar eliminando ela. E aqui no Brasil ela é mais utilizada dentro das clínicas mesmo?
isso, tem que ser um profissional habilitado, né? Um esteticista, um fisioterapeuta, um biomédico, todos eles vão conseguir estar usando essa tecnologia. O tempo de aplicação dela é mais ou menos para remover uma verruga, por exemplo? Ah, não, é super simples. Depende, o tempo de aplicação depende da área da lesão, né? Uhum. Então, uma verruga em 5 minutos já consegue eliminar, tá? Não é um processo indolor, vai sentir um sente um pouquinho. Nada demais também. Não, depende muito do profissional também. Profissionais que são habilitados a invasivos, a anestésicos, né, injetáveis, eles conseguem eliminar esse sensorial de dor. Uma pessoa que tenha diabetes, ela pode utilizar também, sabe? Depende, tá? Não é uma contraindicação absoluta, mas vai depender muito do quadro, diabetes compensada, se tiver tudo ok, não é uma contraindicação absoluta, mas aí vai depender do profissional avaliar também. Entendi. Agora, mudando de assunto, como é que está sendo essa experiência nessa feira aqui? Legal, a feira está bem legal, né? As pessoas acho que estavam precisando desse contato humano, né? Retornar às atividades, ter essa interação. Foram 3 dias, né? 3 dias bem intensos. Hoje eu só fiquei sabendo ontem dessa feira, eu vi só hoje, né? Foi uma pena. Mas... ontem estava mais movimentado, justamente por ser final de semana, né? Então, no domingo aqui estava bem legal. E o público-alvo de vocês aqui? Qual seria no Brasil, né? Profissionais da área da estética, esteticistas, fisioterapeutas, biomédicos, médicos, né? Todos os profissionais que atuam na área da estética, seja facial ou corporal. E onde o pessoal encontra os teus produtos? Em que site ou canal do YouTube? Nós temos o site da BVTec, então é www.bvtec.com.br, e nós temos o site da Bonavita. Que é Dermos Cosméticos, então a gente tem um grupo, eu né? Eu até vou filmar o que está escrito aqui atrás, né? Dermos Cosméticos Científicos. Isso. É um grupo que tem a loja de Dermos Cosméticos e a BVTec, que tem a loja de equipamentos de estética. Então é uma associação dos dois. Tá ok, muito obrigado então. Eu que agradeço. Uma boa estada aqui em Florianópolis e até a próxima. Né? Até a próxima, obrigada. Valeu. Aqui o pessoal, ela está pigmentando aqui os lábios, ó. Ali está no telão e aqui está a profissional aplicando. E ali no telão. Pessoal, a feira foi muito boa. Saindo agora. Finalzinho já de tarde aqui.